Fala, Guto, mandando aqui mais um feedback aqui, o Delphi, fala aí, Delphi. Fala, galera, enquanto gravamos o feedback, jogo aqui Mario Tennis Ultra Smash. Tá, pô, agora o Wii U, o Wii U no momento é, console, é o primeiro console agora. Voltou a ser, tá ligado? É muito foda, cara. Eu vou comentar umas coisas, o feedback hoje é muito curto, porque praticamente não tem notícia. E também os comentários caíram, assim, exponencialmente, né? O que nós estamos percebendo é isso, que talvez a falta do iTunes está causando mais dano do que a gente pensava. Nós estamos correndo atrás de um lugar para tentar colocar no iTunes, mas está muito difícil de achar. O site copy era o melhor, mas acabou no primeiro de maio. Eu tentei jogar no OneDrive, não consegui fazer o link pro iTunes. E nós vamos continuar correndo atrás. Eu só não sabia que o iTunes era assim tão essencial pro feed. Sinceramente, antes eu não tinha a mínima noção de que o iTunes era tão... Hoje em dia, cara, com a crescente de podcasts aí que a gente tem na internet, cara, é essencial um serviço como o iTunes, né? Ter o podcast tá registrado no iTunes. A gente tá correndo atrás, cara. A gente procurou, tem o Podcast Garden, mas aparentemente ele não faz armazenamento, não hospeda. Fazer, meu, que é o que você pode tentar fazer? Parece que tem no iTunes, você pode fazer podcast de vídeo. Você pode fazer. Você pode fazer um feed de podcast de vídeo. E como todos os podcasts, feedbacks, podcasts estão em todos os pedaços no YouTube. Pode ser, né? Eu tava lendo aqui agora há pouco. De repente, isso pode ser um. Eu só não sei o que vai acontecer com o feed da Sussuante que já está lá. Minha preocupação é essa, entendeu? Se algum episódio ainda está disponível lá, nada disso eu tô sabendo ainda. Entendeu? A gente perdeu um feed pra começar outro depois desse tempo todo, puta que pariu. É complicado. Eu tô capinando, estamos capinando pra tentar resolver, mas nós vamos tentar resolver. Isso aí. Vamos correr atrás. Essa semana eu tentei gravar o Oldcast com ele neutro, não conseguimos. Internet péssima, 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 caindo toda hora. Meu, tá uma beleza. Então nós vamos ver se... Eu vou tentar, porque hoje o TLX não deve conseguir mais na noite. Vamos ver se eu consigo gravar hoje, amanhã, sei lá. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma... Porque tá fazendo falta. Porra, como tá fazendo falta. E vamos lá começar este filho aqui, que tem pouquinhas notícias. Vamos lá começando com o... Essa semana não tem nenhum assunto de destaque também, porque nada foi... Nada essa semana foi tão, assim... Aquela notícia que você leu falou assim, meu Deus, não, essa semana não teve. Infelizmente. Porque que nem eu tava comentando agora em off com o Luciano, né? Como a gente tá perto da época da E3, cara, de rolar E3, o que que rola nesse momento? Rola muito rumor, porque as informações concretas mesmo vão sair lá na E3, né, cara? Então, é o negócio. A gente tá o quê? Tá poucos? Tem nem 30 dias da E3 aí, né? Às vezes começa a tentar esconder também algumas informações. Coisa. Ou começam a sair aqueles vazamentos estratégicos bem mais próximo da feira, tá ligado? Então vamos gravar o que tem aí hoje, né? Praticamente isso, né, Luciano? Vamos começar aqui com um rumorzinho que o Fable Legends aparentemente custou 75 milhões de dólares e não saiu. Cara, você tem noção? E detalhe, agora, depois que você lê isso aí e você vê por que que custou isso tudo, na moral, eu vou ser bem sincero, Odachi, dá uma raiva. Bicho, quando eu li o motivo, eu li a notícia toda, que eu falei, cara, não é possível, como é que esse jogo custou tanto assim? Sabe qual foi o motivo desse valor estratosférico? Porque... Fala aí pra gente. Chega a ser interessante, olha só. A produção foi tão cara que porque novos objetivos estavam constantemente sendo adicionados à lista de coisas pra se fazer. Nossa. Agora, por que isso? O pior foi isso, cara. Por quê? Olha só, sacanagem. Fable Legends deveria ter sido muito barato de se desenvolver. E esse é o sentido de se fazer um jogo free-to-play. Se as pessoas não gostarem do jogo, ficamos com uma pequena parte. Se gostarem, criamos mais coisas que as pessoas gostam. Fable Legends custou muito dinheiro e foi adiado várias vezes. Por quê? Para que nós pudéssemos exibir mais tecnologias na Microsoft. O propósito dos jogos free-to-play é ter um lançamento cedo e construir a sua comunidade em base de jogadores. Mas como Fable Legends era um título de destaque, tinha uma busca para se tornar maior e mais polido antes de sair. Então a escala do jogo era muito maior do que deveria ser para um título free-to-play. Basicamente, o estúdio queria agradar a Microsoft. E com isso em mente,
toda hora tá me incorporando várias tecnologias, como DirectX 12, suporte ao Windows 10. Ele acreditava que se cumprisse os desejos da Microsoft, ele ia cair nas graças da Microsoft. Assim, pô, os caras estão trabalhando, se esforçando. Os jogos como um serviço era algo no qual a Microsoft estava interessada. O suporte do Windows 10 também. A Microsoft também gostava do jogo mais bonito que estava usando o DirectX 12. Então, nós fizemos tudo isso para ficarmos bem vistos por ele. Aí chega no final, a Microsoft chega pra ele, na moral, cancela essa merda aí. Cara, que raiva que me deu quando eu li. Caralho! É, cara, é complicado, né? Uma coisa que você faz, foi o quê? 75 milhões? Isso. É, a gente tem que ver que a Microsoft tem dinheiro para queimar, né, cara? Daí a gente já vê isso. Mas é, eles tentaram. Eu acho que a pior coisa que você pode fazer, cara, é num processo de desenvolvimento de alguma coisa, seja, sei lá, um trabalho comum que você esteja fazendo, um TCC de escola, é você ficar mudando muitas coisas no decorrer daquilo, sabe? São coisas. Às vezes é necessário que você faça alguns implementos, sim, até para acompanhar, vamos dizer, a evolução tecnológica do que a gente tem. Só que quando você quer fazer, inserir muita coisa, você está já desenvolvendo uma coisa, já está desenvolvendo o um jogo. Você quer, vai querer ficar fazendo inserções de última hora, você vai ter que ficar arrumando todo o código-fonte de novo, cara, acredito eu, sabe? Então é muito prejudicial. Aí ficou, né, essa enrolação, enrolação, enrolação. A Microsoft foi lá e tesourou os caras, mesmo eles com as maiores das intenções, sendo com as melhores das intenções. É foda. Os caras estavam querendo pro bem, né? Querendo fazer o bem. Acabou que a Microsoft falou: não, chega. Sabe o que acho pior? Sabe o que acho pior disso tudo? Pior, pior. É que os caras estavam querendo fazer o que tem que ser feito. Vamos lançar um negócio direito, vamos lançar um negócio bom, vamos lançar um negócio top, vamos deixar. E outra, a beta nunca saiu do ar, pra quem tava na beta. Eles estavam sempre mexendo, aperfeiçoando, melhorando, para lançar o jogo mais polido, mais perfeito possível. Eles estavam fazendo o que tinha que fazer. Que é não lançar um jogo nas coxas. É uma pessoa que vai tesoura os cara. Cara, eu tenho aqui vídeos de 40 minutos de eu vou jogar essa porra de vídeo no ar, foda-se. Eu vou jogar esse vídeo no ar, eu gravei. Eu jogando a beta várias vezes. Nunca coloquei no ar, eu vou jogar essa merda no ar. Cara, o jogo tava muito bom, o modo história já tava lá. Tava dublado, os personagens todos tinham as vozes já. A IA dos seus amigos, da máquina, era ótima. Eles não ficavam parados olhando, não, eles partiam pra porrada. Se eu tivesse morrendo, eles iam te recuperar. Então tava tudo afinando, tava tudo chegando ao ponto. A Microsoft vai dar e faz isso. Como fizeram agora com o Project Spark. Cancelaram ontem. Avisaram ontem do cancelamento do Project Spark. Isso aí eu achei um pouquinho complicado, Cara, o bicho. que Eu achei tem pé. de jogo bem feito ali dentro daquele Project Spark? Você não tem noção. Teve um cara que praticamente fez um Zelda ali dentro. Maluco, Você sabe o que eu ui. achei mancado esse cancelamento do Project Spark? Foi a. Vamos dizer assim, foi numa E3 que a Microsoft fez, trouxe até um burburinho sobre isso. Tratou isso com. Sabe, com uma das coisas. Nossa, foda pra Microsoft, que só vai ter na Microsoft. E, tipo, mata o bagulho assim desse jeito. Porque eles já tinham deixado de graça, né? Antes você tinha que pagar lá, comprava o jogo lá e tal. E agora os caras pegam e cancelam, cara. É muito prejudicial. Eu acho que assim, eu acho que pela característica do negócio, o que que era o Project Spark, que era tipo um meio ali de você criar seus próprios jogos, eu acho que Era o não Mario deveria Maker da encerrar, Microsoft. cara. Era, não deveria encerrar, cara. Não sei por que essa atitude. É, sinceramente, eu não entendo. Cara, tem tanto jogo ali dentro bem feito. Se você procurar, você não tem noção. Tem muita coisa ali, mas muito, muito bem feito. Agora os caras falam, não, vamos encerrar. Eu acho que deve ficar até agosto. Ou até antes de agosto. Depois disso é tchau. Eu não entendo, cara. Sinceramente. Primeiro, o Project Spark é gratuito, né? A gente não sabe quanto é que tá sendo gasto para manter ele. Mas, caraca, o Fable Legends não me entra na cabeça até hoje. Que eu dei a sorte de ser escolhido para beta. Muitas poucas pessoas foram. Eu dei sorte. Eu conheço raras pessoas aqui que eu tenho contato que jogaram a beta do Fable Legends. E, cara, o jogo tava muito, muito legal. Entendeu? Tava muito divertido, como é que eu vou dizer? Ele tava chegando ao ponto, ele tá pulando, cara, em cenários dele, a Albion nunca teve tão linda, cara. Cenários
de floresta, de inimigos, tal, você ir mudando seu personagem, aprimorando e tá. Cara, tinha, eu acho que ele tinha o quê, uns 12 ou 15 personagens para você selecionar, cada um num estilo. Tinha um que usava um arco, tipo aquele arco normal. Tinha outro que usava um bow, tipo do Daryl. Outro usava um espadinho, outro um espadão. O outro era porrada. Quer dizer, tinha. O outro era mais. Tinha vários personagens diferentes. Todos já estavam com vozes dubladas. Todos. Se você, na beta você já podia. Você, detalhe, você jogava a história já. Eu cheguei a jogar a história, só tava rolando. Jogava a história e ia. Detalhe, aí você desligava a beta quando você. Geralmente, quando é beta e quando é demo, você desliga e acabou, né? Você, quando eu ligava a beta de novo, eu tava no mesmo lugar. Quer dizer, eu já tava jogando com save. Eu já tava no É, mesmo. apesar que o Nihô você também tinha esse esquema de você parar, tipo, você tinha uns saves no, na própria alfa dele, tinha um save, sim. Cara, o mundo de Albion tava muito, muito bonito, cara. E eles vão e tipo, tchau pra vocês. Isso foi muito. Essa notícia, depois que eu li, então, foi de uma sacanagem fora do comum. Meu, puta que É, é triste pra galera que gosta da franquia, velho. E pra quem tava, tipo, os bets que estavam vendo que o negócio tava bom, é embaçado mesmo, né? eu vou postar o vídeo da Beta, vamos ver o que a nossa vai tirar do ar. Mas eu vou postar lá. Vamos ver que bicho que vai dar. Eu sei que. Na moral, Microsoft, que merda que você fez. Bem sincero. Pra mim foi uma decepção escandalosa. E tristeza mais ainda quando eu recebi o e-mail da produtora. Falando que ia Porra. cancelar a parada. Não, eles nem falaram assim, não, vamos cancelar, não. Eles só deram adeus à galera. Foi muito. Cara, foi triste demais. Eles mandaram a É, foto da galera porque o toda. negócio, além de cancelar, fechar o estúdio, né? Eu acho que pesou também foi isso, né, Cara, eles bicho? mandaram a foto da galera que trabalhou no jogo, todo mundo junto, cara. Uma foto, porra. Dá uma tristeza. Caralho, olha que eu recebi aquilo, velho. Eu joguei muito aquele jogo, muito, e foi uma pena, foi realmente uma pena. Mas nem tudo são notícias ruins. Os jogos multidiscos chegaram à retrocompatibilidade do ano. Resumindo, deve chegar aí Blue Dragon, Max Payne 3, Mass Effect Blue 2, Dragon, eu 3. quero jogar esse Blue Dragon, Eu tenho bicho. ele aqui em disco, são três discos. Quero jogar esse Blue Dragon. Bicho, se você jogar ele hoje, você vai falar assim, puta que pariu, que jogo lindo é esse? Que eu tô procurando um RPGzinho assim pra jogar mesmo. Tem bastante tempo que eu não jogo nada de RPG oriental, tá ligado? Cara, só a Então. Trindade que fez ele já mata. Nobuo É, o Uematsu, Akira. Akira Toriyama, porra. E o. Caraca, como é que é o nome do outro cara lá? Ai, fugiu agora. O Nobu Uematsu, Akira Toriyama. Qual que é o terceiro, Luciano? Me fugiu. Bem, eu não vou lembrar. Mas eu tô muito a fim de jogar um. Eu tava tentando jogar aqui no Wii U Seguinte, aquele LX. Odd Sky, alguma coisa assim. LX, ó. Akira Oi. Toriyama que criou os personagens. Nobuo Uematsu fez a trilha sonora. Som. E o jogo foi Hironobu Sakaguchi. É, Hironobu Sakaguchi, verdade. É, cara, eu Conhecido tô tentando como jogar o pai do Final Fantasy. Final Fantasy, verdade. É, eu tentei jogar aquele Roda de Sky Soldier, um negócio assim, Odeia do Sky Sword. Tem pro Wii U. Wii e pro Wii U, parece. É, cara, eu não curti não, velho. Sabe por que Achei estranho você esse não tipo de curtiu? jogo dele. Porque... O próprio criador do jogo falou. Quer jogar esse jogo? Joga a versão do Wii. Ele foi criado pro Wii. Mas não é nem por questão gráfica, cara. É por Não! questão mesmo É gráfico, de. não. Ele foi criado pro Wii por causa do controle. Não, mas dá pra jogar com o controle Sim, mas do você. Wii Sim, aqui com o Wii. então. Joga com o controle do Wii. Não joga com o controle do Wii. Sim, eu joguei com o controle do Wii, mas eu não gostei do estilo de jogabilidade dele mesmo. O jogo em si, eu Eu vou pegar não aqui, curti. para jogar no meu Wii para testar. Mas cara, na moral, eu tô vendo a quantidade de jogo foda que pode chegar agora. O primeiro jogo que vai chegar agora multidisco vai ser o Deus Ex. Deus Ex Deus do Ex. Director's Cut. Mas Eu tenho esse Deus Ex pra PlayStation então 3. aqui agora vai abrir canal pra porrada de jogo. Por exemplo, Dead Space 2. Meu Deus. Dead Space 2, Mass Effect 2, 3, Max Payne 3, o próprio Blue Tem bastante Dragon. jogo do
de 360 que é em dois discos, Luciano? E, por exemplo, Eu não tenho ó, noção porque eu não tive por 360. exemplo, o bicho dos RPG mais maneiro, Lost Odyssey, são quatro discos. Lost Odyssey é foda, são quatro discos. Entendeu? Tem muito jogo maneiro que fica em mais de um disco. Então agora, com o multidisco chegando, ah, velho. E outras, agora vai ter muito mais jogo também pra eles darem na Games of Gold. Que eu ainda vejo Isso gente é pra uma. variar querendo falar mal de Games of Gold. Na moral, não, se você não vai aproveitar, não fale mal. Primeiro, se você tem um Xbox Games of Gold, você ganha quatro jogos. Quatro. Que você vai usar no mesmo console. Entendeu? Se você tem um PlayStation, tem um PS4, um PS3, um PS Vita, porra, maravilha. Você vai usar os seis jogos. E se você não tem? E aí? É, cara, eu quanto a essa questão de assim, é lógico que eu gosto de ganhar os jogos dentro do serviço que eu tô assinando, né? Meu serviço, eu falo, é pra jogar online, pra poder continuar fazendo vídeos, essas coisas. É, mas vamos combinar que esse mesinho também foi bem ruim o Games of Gold, viu? Em Só relação, foi do mês passado. salvou o Grid 2. O Grid 2 já tinha no PlayStation 3, que já veio pra PlayStation Plus, né? Então, Não é pra aquele mim. grande jogo, não, mas não salvou, entendeu? Dá pra jogar, eu tô quase terminando ele. É, eu não sei o que que a Microsoft tem com a Foi o Codemasters Codemasters. aí, que tudo com os grids saiu já Não, detalhe, faltam dois grids pra sair. Qual que a gente tá faltando? O que saiu foi Dirt. Saiu Dirt 3, Dirt Showdown. Os melhores estão faltando. O Grand Sport, que é uma merda, não saiu ainda. Capaz de sair. E os melhores O não Oculus saíram Rift ainda. saiu com o PlayStation 3. Então, os melhores a Konami não liberou. Que é o Grid 1 e o Dirt 2. São os melhores jogos dela. E ela não liberou ainda. Eu queria que eles liberassem aquele F1 Stars lá, eu acho legal. Nossa, eu adoro aquele jogo. Puta que Jogo é pariu. muito legal. Joguei muito aquilo, velho. Joguei muito F1 Stars. Porra! É da Codemasters, É não da é? Code, ficou demais. Se chegar ali na retrocompatibilidade, eu vou Não, gostar, hein? então, o bom é isso, cara. A Microsoft tá liberando muito jogo arcade. Muito bom é isso. Essa semana eu peguei o Final Fight Double Impact. Que chegou essa semana. É o Final Fight com um jogo de. Com outro jogo da Capcom de ação, de medieval, que me escapou o nome agora. Essa semana chegou. Agora, por exemplo, tem gente que fala assim, pô, mas no meu não tá aparecendo, gente. Se não aparecer, pulem pra live americana e peguem por lá. Por exemplo, o Left 4 Dead 2 já está retrocompatível. Mas não, você não vai conseguir pegar na live BR. Por quê? Porque o Left 4 Dead 2 não foi lançado na live BR. Na época do 360, muitos jogos não chegaram na live BR. Então, você pode ter o jogo, mas se você quiser resgatar, você vai ter que pular pra live americana. Rapidinho, pulou, acabou. E volta e baixa. Entendeu? Mas que estão lá, estão. Eu tive que fazer isso. E falando de jogaço de jogo que a gente quer, que a gente gosta, que a gente quer jogar de novo, é todo mundo esperando o Crash Bandicoot, né? Porque o Uncharted 4 faz aquela homenagem maneira a ele. O Adam Boyes veio confirmar: os direitos de Crash Bandicoot ainda são da Activision. Nós não compramos, não passamos para ninguém, não conseguimos, nem passamos para ninguém. A Activision ainda é a dona do Crash Bandicoot. Isso quer dizer que a gente pode ter um. Não, isso quer dizer que a gente não deve ter um. Talvez um Crash na E3? Não. Quem diz que não? A Sony não está em parceria com a Activision no Call of Duty? O que não vamos fazer É mais uma essa parceria? verdade. Imagina, até a gente começa a E3, tela preta, de repente. É bacana, Porra, bacana aí. com a entrada clássica, né, É, do. porra. Só não vai poder falar, Create Developer by Naughty Dog. Isso aí tem que cortar. Isso aí não É pode isso mais. aí. Mas, cara, você imagina, você quer ver uma coisa que seria ótimo que a gente trouxesse de volta ao invés do Crash normal? Que tudo bem que adoraria, ou também, seria a volta do Crash Nitro Kart. Nitro Kart é o do PlayStation 2, É, né? Que tem o qual. CTR, que é o do Play 1. Não, qualquer jogo do Crash Bandicoot de kart. Qualquer um. Nós estamos vendo aí que o Sega All-Star Race é foda. O Mario Kart 8 é foda. Por que não trazer o Crash de volta? Sendo que os jogos de kart do Crash Bandicoot sempre foram foda. Por que não. Pô, teve um do PS2 que você jogava. Era uma mistura. Tinha os dois jogos em um só. Era o que você jogava o jogo de ação. E tinha a parte que era corrida. Você juntava o seu carro com outro Era personagem. o Tag alguma É, coisa, Crash eu não Tag lembro o Team nome. Racing.
É o Tag Team Racing? É. Então, Cara, aquilo eu era lembro muito. disso daí. E outro, se tivesse um amigo seu do lado, você juntasse os carros um com o outro, mesmo que fosse da máquina, o amigo seu ficava no tiro e você na direção. É, eu lembro disso daí. Era que Porra! nem o Mario Kart Double Dash, cara. É, cara, então por que. Olha as ideias, cara, por que não trazer um Crash Kart de volta? É que assim, trazer o Crash Kart de volta, trazer o Crash de Kart de volta é. Sei lá, cara, já não tá trazendo nenhum jogo de aventura que é o. Vamos dizer assim, que é o padrão dele. Vamos ver o que vai acontecer no C3, cara. Eu acho que deve pintar alguma coisa de Crash sim, cara, porque. Sei lá, a Sony tá com muita. Eles Na. estão toda hora com É, tão falando teaser. muita coisinha, sabe? Toda hora, né? Olha a fumaça a fogo. E a É Sony. uma frescura do caralho ficar fazendo isso e não divulgar nada do jogo, né? A Sony viu o ano passado como é que é quando ela anuncia jogos antigos, a galera quer de volta, né? Com Final Fantasy Exatamente. VII, com Shenmue, com Last Guard, que já é antigo. Deixa de ser antigo, Last Guard. Que puta que pariu. Não, é aquela coisa, entendeu? Eu não duvido que a Sony venha com o Crash. E vamos lembrar, né? A Sony vai olhar todas as conferências para montar dela. Então, quem Que acha que é a ela não faz última isso, novamente, né? é quem acha que ela não faz isso é bobo. Você vê, desde aquela época que ela fez aquele negócio do 299, a gente percebe que a Sony Tem alguém analisa. que acha ainda que a Sony não faz E isso? tem. Pior que tem. Pelo amor de Deus, né? Ela é muito inteligente, cara. A ideia dela de ficar por último, ela pode analisar tudo para fazer uma E3 foda, mas é aquilo que o. Eu não sei se foi o Michael Eu não Patcher. sei se a gente até já comentou isso, chegou a comentar em algum vídeo, alguma coisa, mas, cara, porque, será que ela paga mais ou ela tem mais moral com os caras para poder fazer isso? Porque eu não entendo como que ela consegue sempre o último slot de apresentações, entendeu? Ninguém liga para isso, só ela. E por isso. Isso foi o Michael Patch, acho que o Michael Patch falou, e isso realmente, acho que foi uma das raras vezes que eu concordei com ele. A Sony fazer uma E3 foda não significa nada. Se ela não lançar o jogo, se ela não lançar as coisas que ela prometeu. Lembra nós comentamos sobre isso no feedback? Que ele falou que às vezes ela faz uma E3 foda e de repente tem 3 anos depois o jogo não saiu ainda. Com o jogo que Ah, ela cara, mas anunciou. eu vou te falar uma coisa. Qual que é o foco da E3? O foco da E3 é trazer mais galera pro console dela, correto? É atiçar os jogadores a querer comprar o console. Exatamente. Você acha que a Sony não cumpriu isso nas últimas E3 dela? Então Mas tanto, eu ó. não concordo com o que o Petcher É, fala. não, tanto a Sony quanto a Microsoft. Agora, a questão é a seguinte: a disputa é quem empolga mais os jogadores com uma E3 assim, que pega o espírito do jogador, é a Sony. A Microsoft tá conseguindo, tá fazendo a dela, como por exemplo ano passado. Na hora que foi no retrasado ano passado, acho que quando foi anunciada a retrocompatibilidade. Nego foi uma loucura. Aí a Sony viu assim, espera nossa pra você ver. Aí vem Final Fantasy, vem. Cara, teve gente que chorou com o anúncio do Final Fantasy 7, velho. Foi, teve. Porra! A gente tava assistindo aqui ao vivo na hora aqui, que a gente tava no Skype. Mesmo eu dei um grito aqui na hora. Puta que pariu! Minha mãe lá dentro, quer, menino? Falei, não sabe falar Fantasy Eu 7, mano. Porra! tava assistindo com outra galera. Eu falei, a hora que eu vi o escorregador da parada lá do parque, eu falei, puta, Final Fantasy VII, bicho. Não, na hora que. Puta que pariu, cara. Entendeu? Esse ano eu vou reunir todo mundo de novo. Vamos reunir todo mundo no Tiny Chat, né, TG? Esse ano é enorme Né, Tiny isso Chat, aí, né? Detalhe, eu não exatamente. sabia, não. Tem Tiny Chat no celular, velho. Eu Vou não usar lá. tenho, mas eu nunca usei, cara. Eu vou testar um dia aí, final de semana eu vou testar. Eu sei que, eu acredito ainda que pode ter podcast Bandicoot na E3 sim. Entendeu? Não Eu espero que tenha, cara. sei se será, se será, se será. Ei, motoqueiro fantasma, domingo, porra! Sempre. Chato do caralho. Se não passa, não é feedback. É. Eu sei que, detalhe, eu não sei se será exclusivo. Pode ser exclusivo, pra dar o ver. Mas, você já viu Activision, essa coisa exclusiva? E não digo assim, não é exclusivo por causa de. Pode ser exclusivo temporário. Agora, a Activision, ela não liga pra Sony ou Microsoft. Ela liga pra dinheiro no bolsinho dela. E se ela vê que o dinheiro no bolsinho dela vai ser maior lançando multi, ela vai lançar multi. A não ser que ela feche um contrato bem vantajoso com a Sony. Aí será.
Aí será. Eu não tenho problema nenhum de Eu sair também não, multi, foda-se, eu quero que todo mundo jogue. Eu acho que todo mundo contanto que merece, saia, meu né? amigo. Todo Acho que o mundo importante é merece. isso. Todo mundo merece jogar o Crash, fala sério. Todo mundo tem que jogar Crash Bandicoot, cara. Eu, como todo mundo tem que jogar Pokémon Sun e Moon, né, TLX? Ai, meu Deus. Exatamente, exatamente. TLX, E eu fala sobre o estou trailer. aguardando aí novinho. Fala sobre o trailer que você viu. Cara, vai ser o único trailer que eu vou ver, já vou deixar de antemão. Por quê? Porque eu quero ter surpresas no Pokémon. Eu tenho um grupo no Facebook que é uma galera que joga Pokémon competitivo há um tempo. A gente tem se reunido para jogar, fazer alguns torneios. E, cara, eu quero só ver esse trailer, eu só queria saber o trailer dos três iniciais e o Pokémon raro, sempre o Pokémon que vai na capa do cartucho, né? Pra saber qual versão eu escolhi. Eu escolhi a Sun por causa do Leão Digimon lá. Maneiríssimo. Vamos lá as considerações. Tá mais Digimon do que nunca, né? Isso é uma tendência. Ah, achou Tem mesmo? muita gente que reclama, que fala. Eu achei bastante o Leão, achei bastante Digimon, cara. Tem muita gente que reclama do design dos Pokémons, que fala, os 150 originais eram melhores. Então você pode fazer, sabe o quê? Vai lá, baixa o Pokémon lá que vai sair pro celular e joga, que só vai ter os 150 iniciais. Pronto. Agora quem quer jogar um jogo de Pokémon mais complexo, mais elaborado e bem mais feito, joga Pokémon Sun e Moon. Finalmente eles tiraram aquela característica SD do personagem, né? No último, nos dois últimos Pokémons, no. Ômega Ruby, Alpha Saphire no X e Y, o Pokémon tinha aquela característica super deformed, né? Que era aquele corpinho e cabeçudão. Agora parece que vai ficar. Não sei quem já jogou os Yu-Gi-Oh! Do Nintendo DS. Muito bom. São muito bons e o carinha, tipo, aquele esquema de andar na cidade, ficou parecido com aquilo, pelo que eu vi, né? Parece que a temática vai ser meio praiana, né? Vai ser tipo uma pegada no Havaí dessa vez. E os iniciais. Falando dos iniciais, lá a gente tem a coruja de grama, né? Voadora e grama. Tem o gato, que é de fogo. Detalhe, acho que é a primeira vez que tem, eu acho que esse vai ser o mais escolhido. Porque, porra, o cara, o Pokémon é voador e grama. Voadora e grama, que Geralmente era. era grama, água, era grama, era terra, água e fogo. Agora já tem um que são dois estilos de Pokémon num só. Né? E assim, aí tem o último também que é um água, né? Que é Rowlet, o gato não lembro o nome, e o outro lá é Puplio, Pulipio, um negócio assim. Eu seguindo a tradição, eu começo sempre com Pokémon de água, tá ligado? Então eu provavelmente vou começar com essa foca, leão marinho, sei lá o que Eu que ele sempre é. começava com o de fogo, eu gostava do Charmander. Sempre gostei de começar com o Charmander. O que importa mesmo são as últimas fases, né? Que ainda não foram reveladas. E eu também quero saber só no dia que eu pegar o cartucho. Eu vou. Não vou procurar vídeos, não vou entrar no Cerebi para ficar vendo informações mais do cartucho, não. Cara, eu gostei. Eu sou muito fã de Pokémon, cara. Desde a primeira vez que eu joguei lá no Game Boy Color, eu tinha um Super Nintendo que tinha aquele cartucho Super Game Boy. O primeiro Pokémon que eu terminei foi o Green, e foi naquele esquema, foi no Super Game Boy. Então, cara, o que vim de Pokémon, fico contente, né? Além do mais, agora que eu tô jogando aqui o Pokém, né, no Wii U. Então, pô, Sun e Moon, acredito que vai ser sucesso, acredito que vão falar bastante coisa dela na E3, né? Além do Zelda, que eu acho que vão ser praticamente as duas coisas que a Nintendo vai ter para falar na E3. E vendo o vídeo assim, eu gostei do estilo que a Pokémon tomou, do esquema dos personagens, como os personagens estão. E fico mais feliz ainda saber que eu vou poder completar ela rapidinho, porque eu tenho um Pokébank com todos os Pokémons, então, show. É, vai poder utilizar o Pokébank para trazer todos os Pokémon que você tem. Por exemplo, eu não assinei ainda, eu vou assinar quando estiver perto. Porque, porra, eu já tenho lá no X e no meu Ômega Ruby que eu tô jogando lá. Eu tô com o Zapdos, o Moltres, o Articuno, tudo ninguém tá me dando. O Girard, tá tudo lá. Essa semana até é bom que você lembrou. Eu ganhei outra Eu não sei semana. se tá valendo ainda, saiu, tá saindo. Eu não sei se foi o Exernias ou se foi o Ivelto que tá Shine, né, que estão distribuindo. O Exerne, aquele do chifre, da porrada de chifre? Né? Aquele da porrada de É o chifre. Exernia, então, é esse Eu mesmo. peguei ele.
Eu peguei ele essa semana e, porra, eu, Ele. cara, eu tô com um time sinistro. Eu tô com um time muito sinistro mesmo. Tá dando pra zerar de boa. Show de bola. Tá dando pra zerar de boa, de boa. Eu sei que tá marcado pra novembro. É, dia 18, se eu não me engano. Todos os 3DS, tá? Não é. Não, nada de. Teve gente que achou que seria pro New. Pra todo, Nintendo não seria burro de fazer isso. Entendeu? Pra todos os 3DS. Nós vamos pegar na TX, óbvio. Com certeza. Jogaremos. Será que nós vamos jogar muito? Que nada. É nem pouco. E detalhe, eu gostei de ver também a confiança da EA. EA não tem medo do PS4 New ou do Xbox 1.5. Cara, ela falou o seguinte: é simples. Nós confiamos no nosso motor gráfico e confiamos que nós temos uma equipe boa para fazer os jogos. Não importa qual é a plataforma. Tipo assim, tapa na cara. Assim, vem. Aí você vê a empresa que não tem medo de evoluir, tá ligado? É. Cara, nós. E a EA também é uma das que sempre, vamos dizer assim, decreta meio que fim de geração, porque eles têm, sempre quando estão chegando próximo do fim da geração, eles já começam a falar, ah, não tá aguentando mais aquilo que a gente quer desenvolver e o caramba. Eles sempre são, é a galera que decreta o fim de geração, vamos dizer assim. Não, é bom ver a EA confiante. E na moral, mas convenhamos também, a engine da EA é foda também, né? Frostbite, né? Frostbite é de uma categoria, assim, de outro nível, né? Você É, vê. pra quem não tá entendendo porque eu e o Luciano estamos falando isso, pega e dá uma olhada no vídeo do Battlefield 1 lá. É. Detalhe, aquilo ali que vocês vão ver. A gente não sabe se aquilo ali é o gameplay. Mas aquilo ali é. Motor É o motor gráfico, né? gráfico funcionando. A cinemática da parada é com o próprio motor. A gente não sabe se o Xbox One e PS4 aguenta a totalidade do poder da Frostbite. Mas eles já mostraram, tá aqui, ó. É isso aqui. E você olha aquele trailer e você fala, meu Deus do céu. Mas ao mesmo tempo você fica, porra, será que eu vou jogar isso aí? Mas aí que tá, se vier um console mais poderoso, eles já avisaram. Pode vir. Cai pra dentro. É aquela coisa, eu na próxima geração, que nem essa, como eu já tenho os três consoles aí do momento, até o ano que vem pelo menos, né, que não vai ser o que o Wii U não sai antes do ano que vem, ou o NX, aliás, cara, eu na próxima geração eu vou migrar para PC, porque com essa de lançar videogame novo aí, eu não... Vamos dizer assim, eu não vejo problema, mas pra. Assim, eu vejo por que que eles estão querendo lançar. De fato, é porque os videogames não estão aguentando o que as produtoras querem fazer. Mas eu não vou ficar pagando pra outro videogame, tipo, numa geração tão curta que tá sendo essa, né? Que tá Decepcionante. pra lançar aí. Né? Então é capaz que eu migre pro PC, cara. Eu continuo, compro um console, não sei qual seria o console que eu compraria. Sem ser. Dificilmente comprariam da Microsoft, até porque o que eu compro é mais baseado em exclusivos. Talvez eu compre um NX se ele tiver pro lado do Não, Brasil. o seu Xbox One virou troféu de estante. Você nem bota, praticamente você não bota a mão nele, que eu tô lá. É, o que que tava acontecendo? O que tá hoje o Xbox One tomou o lugar do Wii U, né? O Wii U antes eu não tava jogando, né? Agora eu tô jogando bastante Wii U, aí tá o Xbox lá parado um tempo. Mas nas minhas férias eu vou jogar. Eu tenho muita coisa do Xbox aqui pra terminar. Tem o Tomb que eu quero jogar. O Quantum Break que eu vou pegar em breve. Então, em breve eu vou religá-lo. Eu só liguei essa semana mais pra pegar os jogos da. Pra associar os jogos lá da Live Gold. É, mas para nem precisa ligar, é só usar pela própria internet, você faz isso. Nem para isso Não, precisa. eu sei, mas eu prefiro pegar pelo console. É porque o aplicativo do Xbox, ele Smart Glass, ele não dá a possibilidade de baixar por ele, que nem Ah, o da Sony. O mas da o Sony tem, ó. Xbox.com dá, o próprio site dá. Não, eu sei, mas assim, como eu fico, vamos dizer assim, com o meu celular ligado no, na internet, tem o aplicativo da Sony, eu acho mais fácil, assim, que eu já tenho o aplicativo. Mas eu prefiro. Aí, pra dizer também que eu não ligo o videogame, né? Eu vou lá e ligo o Xbox, baixo as coisinhas dele. Tá É, legal. só para ele não ficar sem trabalhar um bocadinho. Exatamente. Porque sempre é bom, né, cara? É, a gente.
Quem tem muitos videogames, quem tem principalmente os baseados em bateria, é sempre bom dar uma ligada para a bateria não inchar. É. E vamos lá. Última noticiazinha aqui pra gente terminar o feed, realmente curto. Que vocês viram essa semana. Teve aquela parada, o pessoal vai perguntar, pô, Luciano, mas teve uma notícia aí de que uma loja francesa falou que o PS4 vai chegar em outubro. Já desmentiu. A própria. É, eles deram É, para trás, deram né? pra trás. Teve também mais cedo, o Tatiana comentou que o NX ia chegar em. Ia chegar na Tokyo Game Na Tokyo Show Game Show. junto com o PlayStation New. E você lembra que. E detalhe. Eu e o TLX, a gente tem que reclamar com os caras que quem falou isso primeiro fomos nós aqui. É, os cara tem que dar crédito, começar a dar Tem que dar crédito pra crédito. O gente. Felipe já falou que, tipo, que de repente eles poderiam pular a E3 porque a Gamescom tá chegando, a Tokyo Game Show tá chegando. Então eles têm que dar crédito pra nós aqui. Mas pra variar é rumor. Nós estamos, na moral, eu e o TLX estamos cansados desses rumores do NX, de É PS4, de Neo, de aquela Xbox. Tá coisa, chato. né? Tá chegando E3, tá rolando rumor, NX. Cara, não tem uma semana aí, acredito que nesse ano. Cara, a gente tá praticamente em junho aí. Esse ano eu acho que não teve um feedback que a gente deixou de comentar do NX, cara. De tanto rumor que sai desse. Mano, eu nunca vi videogame com tanto rumor que esse NX, cara. É, não, se fosse um rumor, por exemplo, que tem imagens, foto, ou coisas relevantes, eu até comento. É, que tem mais reais, né? Porque quando É. solta imagem é falso. Agora, por exemplo, saiu agora, assim, agora há pouco. Ah, tá dizendo que o NX vai ser equiparável ao PS4 e ao Xbox One, não mais poderoso. Cara, primeiro, eu não vou nem comentar isso aí, porque é rumor, e segundo, que se lançasse 3, 4 anos depois do Xbox One e PS4, um videogame mais fraco, a Nintendo é uma mula. É, sendo que a Xbox, a Microsoft e a Sony já estão para lançar um videogame novo, né? Exatamente. Reformulado. Eles lançarem o mais fraco que já do que estão a ponto de substituído. Ah, entendeu? Essas coisas a gente nem leva mais em consideração. E pra gente terminar aqui este feed, rumorzinho legal, Activision dando tapa na cara. Será preciso disco de Infinite Warfare para jogar o remastered? Resumindo, tinha gente que pensou assim: vou comprar em disco, depois vendo o disco e fico o remastered. Não, filhinho, não dá. Não vai não. Não vai não. Eu não lembro que jogo da geração passada tinha um esquema desse também, cara, que você precisava do disco para poder habilitar a versão antiga. Eu não vou lembrar agora. Cara, eu dei muita risada quando eu li isso, velho. Eu falei, caralho, o Activision sacaneando, velho. Tipo assim, já tá obrigando você, a galera do Brasil, a pagar R$ 320 se quiser jogar o Remastered. E detalhe, se você comprar em disco, você não vai poder vender, você tem que ficar lá. Então, resumindo, ah, esse Call of Duty vai vender pouco. Não, não vai. Vai vender Não pra vai. caramba. E detalhe, como nós já falamos no vídeo passado, as vendas do Call of Duty estão, assim, astronômicas, as reservas, tudo. Eu não É que entendo. nem a galera que gosta de comparar muito, tá comparando é o vídeo lá do Call of Duty, do reveal lá do Call of Duty novo, e o do Battlefield falando, ah, o do Call of Duty tem muito mais dislike do que like. Mas parece também que a maior frequência de visualizações de vídeo do canal do Call of Duty, né? Então, cara, pra eles é bom do mesmo jeito, bicho. É, a gente falou, Eles né? estão fazendo marketing lá, então vão vender pra caramba. É assim, não tem jeito, cara. Viraram Call of pra ele e Duty perguntaram isso é um também. negócio que vai vender. Com Call of certeza. Duty é que nem FIFA, que nem PES, sabe? Vai vender, cara. Vai vender, não adianta. Não tenha dúvida. O mais engraçado é que o cara perguntou: o que você tá achando dessa quantidade de dislike no vídeo do Call of Duty? O produtor: eu não ligo, não, falou, todo mundo tá jogando. Tipo assim. Exatamente. Gente, eu dei tanta risada, né, desse comentário dele. Eu falei, tipo assim, largou aquele foda-se bem grande, assim. Ah, Bonito, né, tá cara? dando dislike? Não, não, vocês vão jogar mesmo. Importante, que nem o cara praticamente falou, importante os caras jogar, importante, né? Like, dislike, o vídeo vai Cara. ter. E também não dá pra levar muito em consideração, porque muita gente que joga, que é fanboy do Battlefield, pode ir lá e simplesmente negativar. Não foi uma parada dessa que aconteceu aí com o Uncharted 4 lá no Metacritic, Cara, cara, que um monte de gente. eu tô ouvindo, é Cara, verdade isso. é verdade, é verdade. Eu fui procurar pra confirmar, né? Fui dar uma lida. E um monte de gente. Não vou acusar ninguém, mas o que tá acontecendo é. Se você entrar lá no Metacritic do Uncharted, na nota dos usuários, você pode ver que tem uma parte de perfil lá com zero.
E se você for procurar o histórico do perfil, até mesmo o nome dos perfis lá que estão colocando esse zero, são perfis que os caras estão colocando simplesmente para zerar o jogo, de sacanagem mesmo, para poder baixar a nota do Uncharted, Mas né, cara? eles são tão burros que ele não sabe que só baixa o user score. Não vai baixar a É, nota baixa. normal, não. Então, exatamente assim, eles estão baixando, estão tentando baixar o user score. E aí você, por exemplo, lá você tem o teu, você clica lá no perfil do cara que deu a nota baixa, e você tem lá para ver as outras notas que esse cara deu. E simplesmente só tem um Uncharted lá, são perfis novos que os caras estão fazendo unicamente, exclusivamente para poder diminuir a nota do Uncharted. Aí você vê, Fazer, né? cara, sabe? Chega ao ponto de. É doentio essa parada, sabe? É uma coisa doentia. Porque, caralho, velho, o que que tem a ver o jogo tirar 90, 90 e poucos, mano? Sabe? É que nem eu. Tem lá no grupo da Sussu, tá uma grande discussão na galera que joga. Ah, Uncharted, não sei o quê. Foda demais, ah, o melhor. Eu vou falar duas coisas aqui que pode parecer meio polêmica e meio contra-hype. Cara, é assim. Uncharted. Eu nunca terminei um jogo do Uncharted. Tô jogando do PS Vita agora, até pra poder terminar a Eu coletânea, terminei todos dele. Terminei todos pegar dele. o 4. Eu gostei do jogo. É um jogo legal. É um jogo bacana. Tem uma história legal. Como todo mundo fala, é meio sessão da tarde na questão da história dele e tal. Beleza. Não tô comparando, mas a comparação que se tem hoje é o que fazem é com Tomb Raider, certo? Óbvio. Nessa comparação, eu prefiro Tomb Raider porque eu considero Tomb Raider como jogo de videogame mais interessante pro meu gosto. Por quê? Porque eu gosto muito de jogo que tem exploração, de pegar item, de resolve Melhora puzzle. as armas, você vê que ela começa com. Exatamente, faz upgrade em arma, entendeu? Eu gosto disso. O Uncharted não tem isso e eu perguntei pro pessoal que tá jogando lá, falou que o 4 também não tem isso. Então é assim, meu gosto, já deixa bem claro, meu gosto. Não tira o mérito do Uncharted, que é um puta de um jogo, é um best-seller do PlayStation. E, cara, a primeira vez, eu não sei se não sei se vocês lembram, eu comentei aqui quando lançaram o Halo 5 e o próprio Tomb Raider, a Microsoft estava fazendo uma puta de uma campanha de marketing, que eu ia nos metrôs aqui, eu até comentava com o Luciano, pô, Luciano, eu vi um cartaz aqui do Mandou jogo uma foto, de. eu acho até, que tinha um cartaz numa ponte de Mandei ônibus. foto no grupo e tudo mais, no ponto de ônibus. E eu falei, cara, que bacana. E com o Uncharted 4 é a primeira vez que eu vejo a Sony fazer isso. E, cara, em tudo quanto é ponto de ônibus aqui, tem anúncio do Uncharted 4. E eu fico contente porque eu falei, caramba, eu venho de uma época onde o videogame era tão marginalizado. E hoje a gente vê o negócio, tipo, sendo lançado. É tipo, como se fosse um filme, entendeu? Um filme, sabe, que tá aclamado no cinema. E já trazendo agora para a questão de filme também, ontem eu assisti o Guerra Civil. E meus comentários até coloquei no Facebook lá, até coloquei como spoiler, não vai ser a mesma coisa que eu vou falar aqui que eu falei no Facebook, mas é um ótimo filme, mas de Guerra Civil não tem nada. Ah, mas eu não vi ainda, mas eu já esperava isso já. É que a gente tinha comentado naquele podcast lá que a gente comentou sobre o filme. É um ótimo filme, realmente, é um ótimo filme, mas de Guerra Civil não tem É a nada. briguinha de escola. Não é nem porque é briguinha de escola, é porque não tem motivo para ter o nome de Guerra Civil, entendeu? A não ser comercial. É, se você pegar o. Detalhe, o episódio dessa semana do Age of Shield já é depois do filme. Eles já falam no episódio sobre o Tratado de Sokovia e tudo. Então, quer Falando dizer. em Age of Shields, eles cancelaram aquela agente Carter, né? Sacanagem isso, cara. Tava com uma audiência boa, não, ninguém entendeu o cancelamento até agora. Acho que até agora foi a única série da Marvel cancelada. Eu não sei, mas se eles cancelassem também aquela Jessica Jones, eu não ia sentir falta Eu também nenhuma. não. Que série besta. Meu Deus do céu. Bem Eu não ruim. consegui terminar de ver a merda com a série. Não dá. Entendeu? É bem ruimzinho. Eu vi dois episódios e eu falei, não, não, não curti não. Tem que virar pra ela. Já acabou, Jéssica. Aí, tchau pra Já você. acabou? Que merda, Luciano. Que péssimo. Nossa senhora, que merda. Cara, não, eu achei uma bosta aquela série. Vou ser bem sincero. Eu não gostei também, não, cara. Não. É porque assim, quando você tem parâmetro de comparação, fica complicado, porque meu parâmetro de comparação de série da Marvel é o Demolidor, cara. Então. Nossa, muito bom, Demolidor. A E eu fiquei segunda feliz temporada, então.
Eu fiquei feliz pra caramba que vão fazer uma série do Justiceiro, né? Tomara que seja, porque, porra, vamos ser sinceros. Eu É, eu espero. acredito que vai ser. Acredito que vai ser muito, muito show também. Agora, vamos aos 5 comentários dessa semana. Ou melhor, 6. Apareceu um agora, os 45 do segundo tempo. Show. Eu acho que apareceu Eu um. até quero desculpar a galera que eu só consegui responder o pessoal lá do YouTube, cara. Essa semana não deu pra entrar nos comentários e responder todo É, eu mundo. vou ler os comentários lá também. Às vezes eu esqueço e tal, mas eu. Agora, toda semana, eu já boto um lembrete aqui. Leia comentário do YouTube. Porque antes Não, você eu tinha. coloquei pra notificar lá. Eu sempre coloco pra notificar agora pra saber o que a galera tá comentando também lá. Detalhe, eu não sei se é por causa do. É porque a gente respondeu também, mas tá marcando aqui. Eu acho que a gente respondeu aqui os comentários. E no YouTube tá com mais comentário que aqui no site. É verdade, né? Interessante isso aqui. Eu vou ler também, já tô aqui, já até marquei aqui. Vamos começar com os comentários aqui do Bruno Oliveira. Fala, rapaziada, tudo certo por aí? Vou comentando o dia que eu vi. Então, essa paradinha do PSP que vocês estão falando se chama Fast Recovery. Eu uso É no. isso mesmo, Exatamente. Fast Recovery. Eu uso no meu PSP Go até hoje. Interessante essa questão de destravamento definitivo. Vou pesquisar mais sobre isso. Pelo jeito do Wii U vai funcionar de forma bem semelhante, né? Que ruim pro console. Já não vendeu bem, não pegando títulos e vai sofrer ainda mais as vendas dos jogos. Cara, você acha que vai cair pela pirataria, ô Bruno? Eu acho que agora é que deu pra correr atrás do console. Foi querer comprar, É, né? do console. Aqui, como é que foi o PS2? Destravou o PS2, zup! Por que você acha que o Wii U vai cair? É, em termos de Brasil, PS2 realmente, mas Você vê que até hoje, lá, até no Japão, tá sendo vendido o Nintendo 3DS normal, o New, sem ser o New. Então, na última lista de vendas aí, 5 consoles da lista era da Nintendo, 4 eram 3DS, eram modelos de 3DS é. diferentes. Verdade. Eu acho que console vai aumentar a venda, principalmente aqui. Principalmente aqui. Sobre a questão dos Ah, quem quiser cartuchos. tiver interessado também, né? Tá o bundle. Ai, caramba, eu acho que é o do Mario World. Que vem com o jogo do Mario World, né? E ele não. Só, o único bundle do Wii U que vem tematizado mesmo é o do Zelda, que é muito difícil você encontrar hoje em dia. Mas tem um bundle do. Eu não vou fazer propaganda, não devia, mas até pra dar um toque pra galera. É, tá sendo vendido na Americanas ou é no Submarino? Se eu não me engano, tá R$ 1.160 o bundle do E Wii U. vai cair, né? Porque quando for. Bicho, na hora que apareceu uma confirmação do LX, alguma coisa, por isso, ó. Mesma coisa aconteceu com a confirmação do PS4 nível ou do novo Xbox. Você viu aqui, por isso, ó. Exato. Sobre a questão dos cartuchos, eu não sou um grande conhecedor de hardware. Dá pra opinar sobre, com propriedade. Eu acho que com os cartuchos talvez seja mais difícil piratear. Não. Não Não. tem nada a ver, não. Nada a ver, não, ó. Pra esses caras, meu amigo. É? É porque hoje em dia os destraves, eles estão baseados muito mais no software. E como a gente hoje em dia tem muito mais, vamos dizer assim, tem muito mais evidente a questão dos jogos digitais, independente de ser cartucho, cara, vai ter um eShop, vai ter uma PSN, vai ter uma live e a galera baixa o arquivo de backup, faz rodar, entendeu? O próprio destrave do Wii U e o do 3DS são baseados em softwares, né? É. É. Ele aqui, ó. O que eu como jogador sempre espero são jogos bem feitos, completos de qualidade. Se for nessa ou naquela mídia, pra mim não faz diferença. Se for baratear também o console pelos jogos, que vem os cartuchos de volta. Eu entendo um pouco o que o TLX falou sobre Tomb Raider. Estou num hype absurdo. Estava num hype absurdo no passado pelo jogo. Agora já nem estou mais tanto na expectativa. Devo pegar o jogo só para mais pra frente, quando tiver mais em conta. Claro, agora o jogo sumiu da mídia e ninguém deve estar mais com. Mas é aquela coisa, porque naquela época que o Tomb Raider foi lançado, só tinha ele de grande nome, entendeu? Vamos dizer assim. É. Era a evidência. Esse ano não, cara. Esse ano, já no final do ano, você vai ter Call of Duty novo, você vai ter o Battlefield novo, sabe? É, tem o Nihô, que não se sabe em que quando ele vai chegar. Tem o que mais? Pode ser que o Last Guardian também vá sair no fim desse ano. Há um rumor também que circula que o Horizon lá, o Zero Dawn lá, vá sair esse ano também. E sonista tá fudido pra poder manter o tanto de jogo que tá Porra. saindo esse ano pra Play 4, que, cara, a cada dia lança um rumor. Rumor não, lança um jogo aí. Que nem, não sei se o Luciano acompanha porque eu vi no site. O Wild Guns, cara, vai receber uma versão pro PlayStation 4.
Eu achei sensacional. Eu gostava muito de Wired Guns no Super É, Nintendo. porra, vai ser divertidaço esse jogo. Aí aqui, 3X, eu me preocupo muito cada vez que eu escuto rumores sobre os novos consoles do Mundo Força. Fico preocupado com essa nova tendência. Acredito que tirará ou menos diminuirá que muitas pessoas da jogatina, principalmente em países como o nosso, onde não é barato manter um console. Quem já trocar de modelo todos os anos, ou a cada 2 anos. Espero muito que sejam apenas Exatamente. atualizações dos modelos existentes e que nós jogadores não percamos nada no meio do caminho. PS, gosto bastante do Discos. Acompanho outros blogs que usam esse sistema de comentário. Acho legal porque dá para comentar, dá para acompanhar os comentários da galera, responder caso alguém responda o seu comentário e consegue gerenciar os blogs que ele é pelo perfil. Eu não vou tirar não, eu vou deixar. Eu também acho que ele é muito mais organizado. Acho ele bem organizado. Olha o Rodney aqui. Fala pessoal, ótimo feed. Vamos lá, sobre a volta dos cartuchos, acho que tem mais pontos positivos sim, com melhoria na leitura e carregamento de jogos. Mas as empresas deverão se reeducar, pois nada adiantará lançar cartuchos e logo depois a empresa lançar um update, com o mesmo tamanho do jogo. E outro ponto seria É, foi até uma discussão maneira que rolou lá no grupo da SusWord pelo WhatsApp, né? Essa questão dos cartuchos e tal. É, uma coisa que a gente falou que realmente é, hoje em dia tá barato uma memória SD, mas é sempre ela vai ser mais cara que um disco, né? E o Renato, até conversando com o Renato, e a gente chegou à conclusão não, na nossa opinião, o que que vai acontecer? É muito, acho que é muito mais fácil para a empresa lançar só em mídia digital e trazer um HD com mais capacidade de fábrica do que qualquer outra coisa, entendeu? Com Isso é uma certeza. opinião nossa, tá? E ele perguntou aqui, ó. Os updates de DLC serão armazenados no cartucho ou no HD? Cara, eu acho. Estamos comentando sobre isso, né, TX? Vocês estão falando aqui, ou nós falamos lá no grupo. Se então, vamos supor, a empresa vai lançar um jogo, o jogo tem 25 GB. Ela vai, lança o jogo, faz o cartucho do jogo, ou com 35 GB, para já deixar espaço para atualizações, ou lançar dentro do cartucho uma memória, regravar a memória flash para ser escrito diretamente dentro do cartucho. Você baixa, ela já escreve dentro da memória. Tem como supor, você quer levar o jogo para algum lugar, emprestar para um amigo seu, você coloca lá, já deve, você tá lá já. É tipo mais ou menos o que rola com, vamos dizer assim, com o Pokémon, né? O Pokémon, o save dele É no cartucho. é no cartucho, né? Eu acho que assim seria uma boa. Sobre o rumor do novo Xbox, foi verdade, a Microsoft estaria seguindo o mercado. Pois se os rumores do novo PS4 foram bem recebidos, quer dizer que o mercado quer novos consoles mais potentes. Aí resta o Xbox na sua versão. O Lucas Vem aqui, ó. O programa foi do pelo. Caraca, essa é nova. Essa é nova. Hoje eu sou Xbox Lover, mas caso as empresas lançarem novos consoles mais poderosos mesmo, abandono os consoles e vou pro PC. Não tem É, que eu condição de vou fazer também, não tem Lucas. condição de comprar outro console. NX um cartucho, eu acredito que seria meio impossível. Não é viável produzir cartucho, porque a memória é muito caro. Depende, ô Lucas. Eu não vejo ninguém de uma empresa third party que lança jogos para 3DS reclamando do preço dos cartuchos do 3DS. Assim, cara, a memória não é que ela é muito cara. Ela não é muito cara. É, vamos dizer assim, não é que ela é muito cara. É que ela é um pouco mais. Tem um pouco mais de custo em relação ao disco, né, cara? Se você comparar o disco, sempre o disco vai ser mais barato. Mas eu não acredito que seja um PC que nem você falou aí do 3DS. Até o formato de mídia escolhido, tanto pro 3DS e pro PlayStation Vita foram os cartuchos, porque eu acho que não é viável. Que nem a UMD do PSP era mais cara que um cartucho do Vita, por exemplo. Porque era uma mídia proprietária, entendeu? Mesmo que o cartucho seja proprietário, ele era mais. Em relação ao UMD, ele era mais barato. O TLX ainda diminui. Você não usar o Blu-ray, além de diminuir o custo de você não ter que colocar um leitor no seu console, você ainda também não tem que pagar royalties. Mas já Exatamente. barateia mais isso também. É, barateia nessa questão. Se você fizer um cartucho proprietário, né? Assim, eu acho que a maior, vamos dizer assim, vantagem para o jogador, aí também dependeria da produtora, né? É a questão do load. Eu acho que com o cartucho o load acabaria. Creio eu, né? Ou faria tipo, que nem é com GTA, com The Last of Us e Um load com. só e É um load só no começo, que demore, sei lá, uns 10, 15 minutos. Você vai que. Mano, que no GTA, quando eu joguei no PlayStation 3, o GTA V, eu fui tomar banho, voltei e ainda tava carregando o bagulho lá. louco. Mas também depois, meu amigo, nunca mais precisei fazer load no meio do jogo e não tive problema de pop-up, né? E outra vantagem também.
Você, por exemplo, eu tô cheio de jogo para jogar aqui. Não posso. Por quê? Porque não tem HD para isso. É isso que é Isso seria complicado. show. Quero jogar tal jogo, pega o cartucho, tum. Não precisa instalar, outra, não precisa instalar no HD. É botou, jogou. Não precisa assim, comprei um novo cartucho aqui, falando NX, coloco e vou começar a jogar. O cara com o mesmo jogo no Xbox One botou lá, tem que esperar instalar uns 10, 15, 20 minutos. Ou botou no PS4, tem que instalar uns 2 minutos. Você não joga. Exatamente. Aí, essa aqui agora é polêmica, hein? Quanto ao Uncharted 4, nossa, horrível. O game é apenas ir pra frente, não tem escolha de caminhos, explosões, rachaduras do chão, tudo no mesmo local. Digamos que o Uncharted 4 é igual ver um filme, é legalzinho, mas não vale o preço pago. Fora que o game é curto, metade do tempo é pura cutscene. Resumindo, você fica assistindo um filmezinho de aventura. A única coisa que salva um pouquinho são os gráficos. Mas no formato que é obrigação, já que é um game apenas, já dá pra frente. Cara, é isso. Cara, sem escolhas, como jogador do nível de Portal de Need for Speed Soma, esse game é meio vergonhoso, porque não passa de um filme interativo. Saudados sobre eles antigos. Aqueles sendo verdadeiros games de aventura e desafio. Esses novos games de aventura são feitos pra qualquer criança. Isso é verdade, cara. Antigamente, os Tomb Raiders antigos. O Tomb Raider hoje é maneiro. Mas antigamente era muito mais difícil terminar a porra daquela. Meu Deus. Até que hoje os jogos são feitos pra criança de 5 anos zerar. Totalmente errado. E isso, eu não conseguia zerar o Tomb Raider quando era criança. Sempre travava alguma parte. Aquilo sim era game, era preciso lutar pra sobreviver. Aí, o TLX, o Antônio. O que o Antônio complementou? É um jogo antigamente americano. No final tudo acaba bem, todo mundo feliz, ninguém sofre nada. Não gosto dessas coisas em filme. Pior ainda pra um jogo. Red Dead Redemption, sim, é um jogo de macho. E tem barba, pra quem tem barba. E isso sim me Tá representa. aqui, pariu, velho. Não. Eu não tenho barba, Não, mas mas o. Red Dead Redemption. O final do Red Caralho. Dead é Não, sensacional, o velho. Red Dead Redemption é um jogo. Puta que pariu, cara. Tipo assim, não temos medo do que nós vamos fazer no final do jogo. É Sinistro. muito bom mesmo, Sinistro. cara. Aí o André, ó, fala pessoal, tudo beleza? Quanto questão dos cartuchos, eu gostaria muito de ver de volta, mas não tenho nenhuma ideia do custo de produção. De uma mídia em disso. Só sei que todo jogo que tive na vida não foi jogo pirata, eu paguei caro. É, velho. Eu realmente. Até agora, pra mim, a única coisa que pode ser um contra é o preço de produção. É o custo de produção. Fora isso, eu não vejo nada negativo. Olha o Lutz aqui, ó. Dá tempo de falar um olá? O pessoal tá comentando um pouco por causa da crise no Brasil. Tá bom, Lutz. Tá, senta lá, Cláudio. Como se a gente estivesse cobrando, né, os comentários, cara. É, senta lá, Cláudio. Que pariu. Aí, vamos lá pro YouTube. O Roger Luiz. Porra, tá difícil de acompanhar o feedback. Antes do site tinha a opção de vir online e download quando chegava na hora. Agora não tem como ouvir sem baixar aqui do YouTube, só quando estou no Wi-Fi. É ruim ter que deixar a tela ligada do céu para ouvir. Pelo site, se ligava o céu e continuava ouvindo de boa. Cara, eu tô caçando desesperadamente um lugar igual o Coop. Se vocês acharem um aí também, pode me dar um help. Um site igual o Coop que você podia colocar para ouvir direto. Era só dar um play ali e acabou. Entendeu? Eu tô É, desprocurando. o que que a gente está precisando? De um site de hospedagem do podcast que seja compatível com o feed, entendeu? Do iTunes. Não, um site, Porque assim. Telefez, que eu consigo. Por exemplo, sabe o que eu tô fazendo no Coop? O Coop é o seguinte. Eu upava. Aí tinha o link dele e tinha o link de download. Entendeu? Ele tinha um link que era dele e um link para download. Olha só o que eu tinha que fazer, hein? Eu pegava o link de download, colocava na barra de endereço. Aí ia no endereço dele e puxava o que estava escrito assim, copy barra. Depois do copy barra, eu copiava tudo, aí juntava na frente do link de download, apagava tudo até o MP3, ficava final, ficava ponto MP3. Aí eu ia no HTTPS, cortava o S e apertava Enter. Aí o que ele fazia? Ele ia direto pra ouvir. Ele não pedia para download, entendeu? Jesus. Ele ia direto para ouvir. Ele tocava direto no navegador. O Coop foi o único site que eu consegui descobrir que fazia isso. Por isso que ficou, por isso que era perfeito. E agora não tem mais, eu não consigo fazer isso mais site nenhum. Entendeu? É foda. Eu tenho que. Vocês aí que querem ajudar a gente aí, se souberem um site que dá pra fazer isso aí, dá um help pra nós aí. O teste aqui respondeu. O Thiago Lage falou: pra baixar MP3 do MP4, uso o Jota Downloader 09. Ele vai dar opções de baixar um plugin, se um complemento, se no navegador do Mozilla. O Thiago, eu uso aqui no Firefox. No Firefox eu uso um complemento chamado. Vou até ler aqui pra você. Eita ferro. Aqui ó, eu uso o One Click YouTube Video Downloader. Ele deixa eu baixar os vídeos ou em MP3.
Mas se eu conseguisse puxar só o áudio do YouTube, porra, já me ajudava. Mas é foda, muito difícil, cara. Muito difícil mesmo. Até, Teixeira, nós estamos caçando atrás. Você até achou o podcast Garda, né, Teixeira? Mas não, não acabou, não. Não, nós Não rolou. vamos continuar correndo atrás, galera. Vamos continuar correndo atrás pra tentar descobrir. O Júlio César, César. Júlio César, César. Top demais. César, César. César, César. Top demais. Tipo Lucas Silva e Silva, tá ligado? É, o Sussu. Top 10. Top demais o feed. Top Pax. Ainda espero a 13ª. Cara, ele tá. Eu também, o Júlio. Esse negócio da 13ª casa do Cavaleiro do Zodíaco PS2, você sabe que eu não tinha me ligado nisso? Depois que eu terminei o jogo, eu não joguei mais modo história. Mas entrando de novo, eu vi que você começa a jogar com os Cavaleiros de Ouro. Cara, eu não tinha reparado isso no PS2, cara. Meu PS2, infelizmente, tá parado porque ele... Está dead. Não tá dead, não. Ele funciona. Só que depois de 5 minutos ele desliga de precaução, porque parece que... Eu acho que a Fenduinha morreu. Ah, cooler. Então eu só tenho que trocar um cooler, tem que ir lá em campo, trocar aí. Na hora que eu fizer isso, com certeza eu vou gravar essa porra de novo. É que você é de São João, né? Da Barra, né? É, até daqui pra campo são meia hora e 40 Tá, minutos. duas. Quanto? Daqui pra campo são meia hora e 40 minutos de carro, de ônibus. Meia hora. De ônibus dá uma hora e meia. Nada, lá da onde minha avó mora, em Batelão de Barra, é quase 3 horas de ônibus, cara. É, não é mole não. Daqui É longe. de carro, se você for com alguém que enfiou o pé ali no negócio, você chega 40 minutos. Mas de ônibus, 1 hora e meia, assim. Então é foda, né? Eu tenho que ir, ficar lá, esperar o cara consertar, trazer de volta. Porra, aí é foda. Tem que ver onde que posso fazer isso. É o André Big Boss. E aí, galera, muito bom feed. Sempre escuto, mas esqueço de comentar, por isso que eu trabalho. Rapaz, olha, seu, olha, depois vai botar a culpa na gente do chefe, se eu perguntar, tá fazendo o quê aí? Cuidado, hein? Olha lá, hein? Tu tá fazendo o quê aí? Não, tô ouvindo aqui a Sussu. Tá fazendo o quê? Cuidado aí, velho. Tô muito ansioso pela E3, só não espero que tanto a Sony e a Microsoft venha com essa de console novo. Vou me sentir enganado. Eu acabei de comprar um PS4. E o Xbox One já tem 1 ano. Bom, sobre o Battlefield 1, gostei muito do trailer. Espero que a E3 tenha gameplay. Ah, vai ter. Agora sobre o Metal Gear 5, que foi comentado nos comentários. Eu fico à disposição. Sou um mega fã da saga. Ó, tô começando a arrumar uma galera boa pra gravar esse filme do Metal Gear. isso aí, ó. Finalmente vai sair. Sei de cor toda a história, tanto do 5 como dos outros. Qualquer coisa, estou à disposição. Fica tentando ajudar. Show. Já tô arrumando a galera boa pra gravar esse filme do Metal Gear. Já é possibilidade, que quando nesse feed eu vou ser só ouvinte, tá ligado? Porque de Metal Gear não manjo nada. Mas vamos gravar, com certeza. O Daniel Neri, salve Luciano, galera, TX e galera Luciano. Gostaria de agradecer ao feed, como sempre, muito bom. Da opinião. Que não convido alguém dos comentários para participar de um feed como convidado especial, trazer mais novidades pro feed. Cara, um abraço e dizer que comecei no Odyssey. Caraca, ele começou a jogar o Senhor das Trevas no Odyssey, velho. Ô louco! Nossa, Puta, eu Odissei. joguei muito esse jogo, velho. Porra! Eu joguei muito no Odyssey. Eu joguei Dinamina Encantada. Eu joguei. Acho que eu joguei He-Man. Eu joguei He-Man nele no Intellivision. Não lembro, cara, é muito foda. Ele falou sobre o canal Cosmic Effect, eu até conheço. Eu conheço o Cosmic Effect, eu acho um canal legal. Agora, cara, vai dar merda se falar. Cara, eu não consigo, desculpa, eu não consigo levar a sério a jogabilidade, cara. Sei lá, eu acho os caras. Tem hora que os caras parecem ser tão, sabe? Você viu que eu Ah, comentei lá, né? Você viu que eu comentei. sei lá, cara. Eu Eu acho não. que tua opinião é mais ou menos parecida com a minha. Então. É, eu não sei lá, eu não consigo eu achar. Eu acho que os caras meio bobinhos, assim, entendeu? É o que a gente falou, sei lá. Ainda mais essa parada de os caras. Tá, que os caras tá, cara tá, de, tá com, morando numa casa que a galera tá pagando e tal. Ai, caralho, eu não sei lá. Não consigo identificar, sinceramente. O único cara que eu acompanho no YouTube é o Velberan. É o único, mas ninguém. Quer ver? É o único que eu consigo acompanhar ele, sinceramente. Mas. Ah, e quem conhece o Velberan aí, galera, apresenta o nosso programa pra ele, cara. Eu tô tentando contato com ele há bastante tempo. De repente, entendeu? É o único cara que acompanha, por quê? Porque é old school igual a mim, entendeu? Que jovem, adora, é ceguista igual a nós, né, Terechi? Exatamente. Se eu conseguir na BGS como estou planejando, e o Terechi estiver lá, camisa nossa na Sussu, Terechi, Isso aí, hein? dá aprontando, vai ficar show. Se Deus quiser, tomara que esse ano dê. E o Luiz Altíssimo, vocês são top, show de bola. Valeu, velho. A gente tenta, né? Valeu, A gente Pedro. tenta, né? Onde a gente chega Cara, lá?
Meu, então vamos ver se tudo vai dar certo. Então, Esperança nunca morre, faleceu. porra, 7 anos de esperança, já era pra ter morrido há muito tempo. Se já não morreu. Se Quanto a gente tiver fazendo e gostando, tá não beleza. morreu 7 anos, não morre mais não. É isso aí, galera. Mais um feed. Espera aí, LG. Galera, comecei com Mario Tênis, terminando aqui com Splatoon. Gostaria de agradecer a todos os comentários. Vamos comentar, galera, não deixar a crise abater vocês. Afinal de contas, aí já mudou a presidenta pro presidente, né? Então vamos lá, vamos comentar, vamos compartilhar o feed aí pra galera. Quem souber de algum serviço de hospedagem aí para ajudar a gente nessa questão aí de upar novamente para o iTunes, não deixe de entrar em contato com a gente. Estamos aí nas redes sociais, no Facebook, tem o próprio site aí, Twitter, Luciano também tem Twitter. Tem meu canal lá do YouTube também, que eu faço alguns vídeos. Estou para começar vídeos do Ratchet Clank, né? É, até o Léo Bond perguntou para mim por que que eu não tô fazendo os vídeos do Wii U, né? É porque eu não tenho placa de captura, gente. Mas se eu arrumar uma daqui, uma aqui, eu faço alguns vídeos pra galera também ver. Então, de novo, obrigado. Até semana que vem. Grande abraço a vocês. É isso aí, galera. Acompanhe a gente. O Facebook da Sussuori é facebook.com/sussuoribr. O Twitter é o twitter.com/sussuori. Acompanhe a gente, entendeu? Se vocês tiverem alguma ideia também que vocês gostem. Sei que nós comecei a tacar review lá no site, comecei a escrever mais. Acho que a Letícia deve começar a escrever, tá empolgando pra escrever. Sim, Comentem exato. nos reviews também, porque nós estamos fazendo essa nova. Então a gente precisa da opinião de vocês no review. É, Vocês leem. a gente tá tentando novas abordagens aí, mas também, se o nosso público não colaborar, a gente não vai saber o que vocês querem propriamente, né? Exatamente. Então comentem e ajudem a gente que puder. Apresenta o nosso Belbeirão lá. Igual o TX falou. É, Espalha pra dá galera uma aí. forcinha. Espalha pra geral, né? E é isso aí, o TX. Espalha a palavra. Espalha a palavra. Vai dar uma merda o Começar a cachorro. evangelizar a Vai dar galera. uma merda. Você sabe que é espalha a palavra aqui na internet, né? Sim. Isso vai dar uma merda. Daqui a pouco o cara chega aí. Pô, rapaz, lembrou de mim? Vai dar merda Manda um isso. abraço Um pra abraço pra você. você. E é isso aí, galera. Mais um fim. Espero que vocês tenham gostado da semana que vem. Aquele abraço e fui. Falou.